No Rio de Janeiro, a presidenta Dilma Rousseff falou sobre o desempenho da Petrobras e disse que a empresa vai receber um prêmio internacional que reconhece a capacidade de inovação. A Petrobras, ela limpou o que tinha de limpar, tirou aqueles que tinham de tirar lá dentro e que se aproveitaram das suas posições para enriquecer os seus próprios bolsos. Mas a Petrobras, ela continua de pé. E mais, vocês podem ter certeza de uma coisa. Podem ter certeza de uma coisa. Essa empresa, não só ela já deu a volta por cima, como ela hoje mostrou a que veio. A Petrobras bateu todos os recordes. Diziam que ela não ia conseguir produzir petróleo tirado do pré-sal, pois ela chegou a 700 mil barris em tempo recorde.